Os elogios, eles são bons em serem feitos, todo mundo gosta. No entanto, precisa-se cautela. Primeiramente, um elogio, ele só vai ter uma função positiva se ele é verdadeiro. Então, aqueles exageros quando pai e mãe dá um feedback para a criança. Ai, parabéns, muito bem, você é o máximo, nossa, você é o melhor de todos. Isso pode ser prejudicial. Querendo ou não, as pessoas gostam de receber o elogio porque ativa o sistema de recompensa do cérebro. Então, essa sensação boa, quando você recebe um elogio, um bem-estar, uma satisfação, um senso de capacidade, é bacana, é muito importante para o ser humano, só que isso, se for feito de maneira aleatória, vai fazendo com que a própria criança não perceba quais são os momentos reais, justos, em que ela vai receber um elogio e ela fique muito dependente do feedback do outro para ela avançar.